demais do Rodrigo Tins, eu sou fã demais. Cara, parece que o Michael Jackson entra nesse cara, não sei explicar. Vocês sabem que o Michael Jackson aprovou esse cara, né? É uma parada mundial e é nosso, brasileiro. Nenhuma festa, nada se compara a esse cara fazendo uma festa pra vocês. Vou deixar até aqui, podem seguir. Porque aí são artistas como esse que vale a pena demais, velho. Olha isso, viu? Eu respeito o Rodrigo Teaser, porque deve ser uma barra ter que sustentar o tamanho e poder dentro dele. E é tudo que o Michael Jackson representou. Os meninos terem cuidado, viu? Que no fim da festa, elas sempre estarão lá. Elas sempre estarão lá e elas sempre se dão bem. São minhas filhas. Elas sempre estarão lá, tá? Nunca esqueçam disso. Nunca acabe, gente. Eu sei que a nova geração veio com tudo, mas há muita coisa linda. Há muita coisa linda do que o artificial, de verdade. As pessoas têm que respeitar a história, porque é a história que constrói o futuro. Inês Brasil invadiu o palco. Gente, olha só. Meu Deus, a Inês Brasil imitar invadiu o palco. Uma Beyoncé. Meu Deus, ela disse imitar. Mas imitar o Michael Jackson, toma pra eles em nome de Jesus. Imitar uma Beyoncé não é fácil. Mas imitar o Michael Jackson também não, ela disse. Meu Deus, ela disse imitar. Não é imitar, não, é cover. Eita, deu um beijo na boca do homem que é casado. Inês, Inês Brasil, meu amor. Inês, você é um ícone. Ah, gente, é meu momento, é o único momento que eu pago pra ver. A vida nunca perca a magia.
Hamilton que ainda tem safadão. E eu ainda nem desci direito lá pra ver a cachaçada que tá rolando. Era aí, proibidão só depois da meia-noite. Eita, meu Deus, já é meia-noite. É a última música de Michael. Rodrigo Teaser, Thriller.